Você sabia que a Passo a Passo agora tem uma prestação de serviço, que é uma perua que vai buscar você na Estação da Luz? Sabia disso? Pois é, a Passo a Passo sempre arrumando e melhorando a prestação de serviço para você. Já já nós vamos estar passando o preço? Isso mesmo. Já já.